botões dessa mesa de som agorinha, não pare o vídeo. Agorinha eu vou te mostrar uma mesa de som profissional. Vamos mostrar as entradas. A turma mostra essas mesas de som, mas mostra muito de longe. Você não consegue ver os botões, as entradas, as chaves da mesa. Vamos mostrar bem de perto uma mesa de som profissional. A mesa de som é essa aí, a mesa de som VCA02. Você está vendo aí os botões, entrada 1, entrada 2, PGM. Aí os botões da mesa de som profissional, entrada, o VUL da mesa, que aquelas luzinhas do VUL da modulação, CAN. Então estamos vendo aí uma mesa profissional. Estamos filmando bem de perto. A turma às vezes mostra um vídeo de mesa, mas mostra muito de longe. Você não consegue ver os botões da mesa. Ali o PGM1, as chaves da mesa de perto. Esse vídeo tem a intenção apenas de te mostrar a mesa de som, a mesa de áudio bem de perto. Mesa da Apple, aí uma visão da mesa de som de longe, é assim que a turma mostra a mesa de som de longe. Mas então o objetivo desse vídeo aqui é te mostrar a mesa de som de perto. Aí você está vendo a mesa de som de longe, uma visão dela de longe, essa mesa de som profissional, as chaves da mesa de som, o VUL da mesa, que são aquelas luzinhas que ficam piscando lá em cima. Aí o CAN da mesa,